Fala galera, aqui é o Carlos e sejam bem-vindos ao canal PSVR Brasil. Galera, hoje a gente vai falar sobre The Walking Dead: Saints and Sinners, um jogo que foi lançado de surpresa pro PlayStation VR no início desse mês. Eu demorei um pouco para trazer esse review para vocês, porque é um jogo longo, né? E para piorar a situação, nesse meio tempo eu peguei a Covid-19 e não pude jogar tanto quanto eu gostaria. Mas nos últimos dias, eu fiz o gameplay completo do jogo aqui no canal. Tá tudo aí gravado para quem quiser conferir. Eu levei pouco mais de 17 horas para zerar o jogo. E logo de cara, posso garantir para vocês que é um jogo imperdível. E tenho uma novidade para vocês. A gente vai sortear aqui no canal uma mídia digital do jogo. Sim, teremos sorteio de The Walking Dead. Eu vou dar os detalhes no final do vídeo, para quem quiser participar. Então, antes de começar o review, eu já vou pedindo para você deixar o seu joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações para receber nossos próximos vídeos. Bora lá! Saints and Sinners, na tradução em português, Santos e Pecadores, é um jogo de sobrevivência em primeira pessoa que traz uma história original dentro do universo dos quadrinhos de The Walking Dead. Ou seja, você não vai encontrar aqui os personagens famosos da série de TV ou das HQs. O jogo foi produzido pelo estúdio Skydance Interactive, o mesmo de Archangel, também um ótimo título do PSVR. O jogo empresta um pouco do estilo visual dos quadrinhos, fugindo um pouco de uma aparência muito realista. Os ambientes, tanto externos quanto internos das casas, são bem detalhados, criando uma atmosfera pesada de tensão. Não chega a ser um jogo de terror, mas a ameaça constante dos zumbis pode render alguns sustos e deixar o seu coração acelerado. Seu personagem no jogo é o Turista, uma pessoa com uma certa fama nas redondezas. Bacana que você pode customizar seu personagem logo no início do jogo, escolhendo o sexo e a cor da pele, para deixar o visual dos seus braços a seu gosto. O jogo não tem avatar de corpo completo, apenas braços. Um pequeno tutorial logo no início vai te mostrar como funciona a movimentação e as interações com o jogo, e aí você vai perceber o quanto The Walking Dead é imersivo. A equipe da Skydance acertou em cheio nesse quesito, evitando ao máximo o simples apertar de botões em ações como trocar de armas, por exemplo. Tudo que você faz é extremamente imersivo, desde sacar a sua arma, recarregá-la ou colocá-la de volta no coldre. São várias armas à disposição, incluindo armas de fogo e armas brancas, ou mesmo garrafas que você encontra pelo chão e pode usar para apunhalar os zumbis. Você joga usando um par de moves, que são os únicos controles suportados. Ao manipular as armas e objetos, você vai perceber que a equipe da Skydance deu uma atenção especial à física do jogo. Saints and Sinners é provavelmente o primeiro jogo do PlayStation VR onde os objetos e as armas possuem um peso semelhante à vida real. Quando você pega uma escopeta, por exemplo, precisa segurar com firmeza, com as duas mãos, ou ela vai ficar cambaleante. Já uma espada é bem mais leve e você consegue manejar facilmente apenas com uma mão. Essa física se estende ao combate do jogo. Para cravar uma faca na cabeça de um zumbi, você precisa fazer um certo esforço, com um movimento amplo e golpeando com força. Os zumbis também podem ser decapitados e você pode cortar os braços deles para deixá-los inofensivos. Se quiser fugir de uma horda de zumbis sem ser notado, você pode arrancar as tripas de um zumbi e se disfarçar como se fosse um deles. Isso é algo que a gente vê no universo de The Walking Dead, e é muito bacana poder fazer isso no jogo também. Outra coisa que o jogo segue fielmente à história de The Walking Dead é que quando você mata um humano, ele vai virar zumbi e pode voltar para te atacar. Isso porque no universo de The Walking Dead, todos os humanos já são infectados e viram zumbis depois de morrer. Quer dizer, zumbis não, né? Walkers. No jogo, você também vai enfrentar humanos, que se dividem em duas facções em conflito, a Torre e os Reformadores. No meio deles, temos os Exilados, que apenas tentam sobreviver nesse ambiente hostil. O jogo te oferece alguns momentos em que você terá que fazer escolhas, que invariavelmente vão acabar de maneira trágica. A campanha dura em torno de 15 horas, mas é possível aumentar facilmente esse tempo de gameplay. Eu mesmo terminei em cerca de 17 horas. Mas quando você termina a campanha, você pode continuar jogando para encontrar receitas para fabricar armas mais fortes e recursos valiosos. Além disso, o estúdio já afirmou que está trabalhando em conteúdos extras para o jogo, mas não sabemos ainda do que se trata essa DLC. Saints and Sinners não é um jogo de mundo aberto, mas também não é um jogo totalmente linear. Logo no início, você libera uma área que funciona como lobby, e é onde você pode fazer upgrades, construir armas, recursos e dormir.
é o seu local de descanso, o seu porto seguro. De lá, você parte para as missões, selecionando seu destino em um mapa. Esse mapa fica em um barco, que você usa para ir para quase todas as áreas do jogo. Você pode visitar cada área dessas quantas vezes quiser, porém só pode viajar durante o dia. Cada vez que volta para casa, o dia termina e você é obrigado a dormir para selecionar outra área no dia seguinte. E a cada dia que passa, aumenta a quantidade de zumbis e diminui os recursos que você encontra pelas ruas e dentro das casas. Isso torna o jogo ainda mais tenso, te deixando cada vez mais apreensivo a cada dia que passa. Recolher recursos, o famoso loot, é uma das mecânicas básicas do jogo. O sistema de upgrades do jogo é todo baseado em loot. São vários os recursos que você coleta: metal, madeira, água, proteína, açúcar, amarras, pólvora, armas quebradas e por aí vai. Para fazer uso desse material, você precisa jogar fora em uma lixeira, localizada no seu local de descanso. Dessa maneira, você vai poder tanto melhorar seu personagem, aumentando a resistência e a vida dele, quanto construir armas, comida, remédio e ataduras. Seu personagem não evolui através de XP. Na prática, tanto faz cumprir missões ou não, você não ganha nada com isso, a não ser seguir em frente na história. Para mim, essa é uma das falhas do jogo, já que diminui a sensação de que você está sendo recompensado pelos seus feitos. Porém, ao final de algumas missões, você vai encontrar uma grande quantidade de recursos valiosos, o que no final das contas vai te ajudar a evoluir. Em termos de gameplay, existem alguns fatores que você terá que ficar atento o tempo todo, principalmente a resistência e a vida do personagem. A resistência é a estamina, que vai diminuindo conforme você faz esforço, como correr, golpear um inimigo ou escalar um encanamento. Com o tempo, vai diminuindo também sua resistência máxima, o que faz com que você fique cada vez mais vulnerável. Os zumbis não dão muito dano, mas um encontro com um único zumbi pode ser fatal se sua resistência tiver terminado. Outro fator fundamental é a vida, claro. Como em qualquer jogo, sua vida diminui conforme você leva dano. Porém, você também deve ficar atento à sua vida máxima. Ela também diminui, até ficar pela metade. Para recuperar a vida máxima, você precisa tomar um remédio. E para recuperar o dano sofrido, você precisa usar uma atadura, enrolando-a no braço. A dinâmica desses dois fatores deixa o jogo mais difícil, já que você pode passar um bom tempo sem encontrar remédio, por exemplo, e você pode ficar doente ao entrar em contato com um zumbi infectado, fazendo com que o seu personagem fique tossindo e perca a vida pouco a pouco. Some-se a isso o fato de que as armas têm uma durabilidade reduzida. Conforme você usa uma arma, ela vai se degradando até quebrar. Você pode encontrar armas espalhadas por todo lugar, e as garrafas também podem ser usadas para atacar os zumbis. Para conseguir armas melhores e mais duráveis, o ideal é você construir suas próprias armas. O arsenal é variadíssimo, incluindo facas, porretes, cutelos, espada, arco e flecha, revólveres, pistola, escopeta e rifles. E lembre-se que você pode cumprir as missões de forma mais furtiva, ou partir para o confronto direto. Isso depende de você, então escolha seus equipamentos com sabedoria. Você tem três locais para guardar as armas, sendo dois na cintura e um nas costas. Você também pode guardar as armas na mochila, que tem um limite inicial de 27 espaços. Esse limite também pode ser aumentado com upgrades. Para explorar as casas, todas quase que em completa escuridão, você terá uma lanterna, que você pega levando a mão no lado esquerdo do peito. Essa lanterna, magicamente, tem bateria infinita. No lado direito do peito, você leva um caderno de anotações, que te dá acesso ao mapa do local onde você está e aos objetivos ativos, além de várias outras informações importantes. Ao explorar as áreas do jogo, você pode se deparar com alguns NPCs que vão te passar missões secundárias, te entregando algum objeto, como uma chave, por exemplo. Essas missões têm que ser cumpridas obrigatoriamente antes de você deixar o local. Se você sair antes, vai perder essa missão, e não tem jeito de recuperá-la. Esse é um aspecto negativo do jogo que eu não curti muito. Para mim, não parece muito lógico e realista um item simplesmente sumir da sua mochila. Mas fazer o quê? Fica aí a dica. Vale ressaltar que o jogo está todo localizado para o português do Brasil, com legendas no nosso idioma. A tradução é de ótima qualidade, dá para ver que foi contratada uma equipe profissional para fazer isso. Apenas alguns trechos não foram legendados, como quando você encontra NPCs te pedindo algum recurso específico. Esses NPCs pedem comida, food, remédio, medicine ou atadura,
Bandage. Fique atento para eles, porque se você der o que eles estão pedindo, eles vão te entregar uma caixinha de suprimentos muito valiosa. E cuidado com os ladrões. Às vezes aparecem NPCs armados, que exigem que você entregue algum recurso. Nesses casos, uma bala no meio da fuça resolve. Em termos gráficos, The Walking Dead no PlayStation VR é fantástico e não deve em nada à sua versão dos PCs. Porém, às vezes acontece um delay no carregamento de algumas texturas, normal, considerando o poder de processamento do PS4 inferior aos PCs, mesmo jogando no PS4 Pro, onde gravei essas gameplays. Também observei, em dois momentos, problemas com os NPCs humanos. Os inimigos ficavam brotando de um lado para o outro, aparecendo e sumindo, como se fossem fantasmas. Mas isso aconteceu somente uma vez, e outros jogadores que eu consultei não presenciaram esse problema. Também pude perceber que os modelos dos zumbis são muito bem feitos, mas a mesma atenção não foi dada aos humanos, que parecem bem genéricos. Como vocês podem ver, Saints and Sinners não é perfeito. Tem os seus probleminhas aqui e ali, incluindo algumas escolhas questionáveis, como o sistema de progressão. Mas dá para relevar esses problemas, pois estamos diante de algo especial na biblioteca do PlayStation VR. Com certeza vai entrar pro meu top 10. Então, dá para recomendar para todo mundo? Sim, com uma única ressalva, que se chama Enjoo de Movimento. The Walking Dead é um jogo de movimentação livre, sem opção de teleporte. E esse tipo de movimentação pode causar enjoo de movimento em alguns jogadores. Então, se você já sentiu enjoo em jogos como Firewall Zero Hour, Arizona Sunshine ou Killing Floor, talvez seja o caso de investir em outros jogos até se acostumar a esse tipo de movimentação. Saints and Sinners custa R$164,90 na sua versão básica e vale o preço cobrado. Talvez você queira esperar uma promoção, que pode vir em 2 ou 3 meses, mas pelo sucesso do jogo logo no lançamento, talvez esse desconto demore a vir, ou venha na faixa de 10 a 20%. Será que vale a pena esperar? Eu acho que não, hein? É isso aí, galera! Esse foi o meu review de The Walking Dead Saints and Sinners. Espero que tenha ajudado quem ainda não se decidiu se compra o jogo ou não. Se ainda ficou alguma dúvida, deixe nos comentários. E chegou a hora de falar sobre o sorteio, que eu prometi logo no início do vídeo. Então, vamos fazer o sorteio de uma mídia digital de Saints and Sinners através do site Glim. Eu vou deixar o link para o sorteio no comentário fixado, com as regras de como participar. Entre esses critérios, eu queria chamar a atenção para pedir a inscrição de vocês na Twitch. Eu sei que a Twitch não é muito popular aqui no Brasil, mas é uma plataforma mais estável que o YouTube, que permite transmissões com mais qualidade. Então, peço que vocês se inscrevam lá no nosso canal na Twitch, pois vamos fazer cada vez mais lives por lá. Aqui no YouTube, vamos continuar trazendo reviews, gameplays gravados e outros tipos de vídeo. Para incentivar a adesão de vocês, vamos dar pontos extras no sorteio para quem se inscrever na Twitch. O prazo para concorrer à mídia digital vai até o dia 31 de maio, beleza? É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e fui!